Esse é o canal Vale a Pena e hoje é dia de experimentar a sacola surpresa de doce. Toma, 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 soca, dona. Só senta, dona. Toca, dona. Só senta, dona. Se você achava que a sacola surpresa só ia agradar o time salgado, de jeito nenhum, vai amor. Agradar a mamãe, vai agradar o papai, vai agradar titio e o time doce também. Com certeza. Hoje a gente pediu num mercado que é tipo aquelas... É como se fosse uma bomboniera, aqueles mercados que vendem só coisa doce. Conheço, tô sempre lá. Só que aí são coisas doces de mercado, então são marcas famosas. Pra você que não sabe, a gente tem outros vídeos dessa saga que a gente tá fazendo da sacola surpresa. Que tá linda, né, cara? Tá, muito... tá melhor do que o Universo Marvel. Então, mas agora eu tô com muito medo. Não, não temas. Olha o não tamanho temas. Da sacola. Olha, cara. Olha aqui. Por isso mesmo. Olha como é que ela tá cheia. Não, ela tá cheia. Olha como é que ela tá Só cheia. Só que é a menor sacola que a gente pegou até agora. Não importa, amor. E nos melhores frascos tá os pequenos... Nos pequenos frascos estão os melhores perfumes. Mas esse frasco, ele tem esse preço? Porque essa aqui custou R$59,15. Assim, é a sacola surpresa mais cara que a gente pegou e ela é a menor. É... Mas é como eu falei, como vão vir produtos de mercado, não sei o quê, de marcas, a gente não sabe o que tem aqui dentro. Ai, veio bastante coisa. Veio? Eu tô falando, cara. Gente. Eu tô falando. O doce, ele serve, amor. Eu vou tirando uma por uma, porque não são coisas da mesma marca. Deu pra ver marca, tudo? Nem do mesmo sabor. Não, tem coisa lá no fundo. É diversidade que tem? É. Ai, amor. Vou começar com uma. Quem assistiu o vídeo da caixa de bombom sabe. Olha a caixa de bombom nova do Alpino. Lembra? Ih, que custa R$30. Não, R$24,99. Quase 30. A gente experimentou caixas de bombons. Se você não assistiu esse vídeo, depois você assiste, tá aqui no canal. E esse aqui é uma caixa de bombom nova, porque ela vem com quatro sabores novos de Alpino. É lindo. Foi o primeiro a acabar aqui em casa. Esses aqui são Alpinos recheados. Então ele tem Alpino recheado de avelã, de coco, de meio amargo. E esse aqui que é Pinot Butter. Lembra que ele é, que é o quê? Tipo... Que é o quê? Pinot Butter. Que é de paçoca. Gente, esse aqui lembra não, muito... Não, é manteiga de amendoim. Não é paçoca, é diferente. É. Mas lembra que a gente falou que parecia que tinha uma paçoquita dentro? Parecia, é. Gente, é lindo, tá? Mesmo sabor. Eu amo que parece um joguinho, parece poker. Sabe quando junta aquelas pilhas de poker? É poker? É poker. Que junta uma pilhinha de ficha, é, sabe? Parece isso daqui, ó. Aqui, ó. Gente, é lindo. Esse aqui que é o de Pinot Butter. Eu vou experimentar só esse aqui. Não, vai fazendo assim, abre um e bota aqui na minha boca. Aqui, ó. É parecido uma paçoquita dentro, gente. É muito gostoso, sim, não é, amor? Sim, eu falo. E é uma caixa cara. Sim. R$24,99 pra essa quantidade só de bombom. É uma caixa mais gourmetizada. Amor! Essa é a melhor. Essa é a melhor. Olha quando que é a validade disso aqui, meu amor. Ontem. Mexe comigo, vem cá. O quê? 16 de agosto de 2024. Ué, cara! Podia ter deixado fechado e dar de presente pra alguém de aniversário. Quando a gente é adulto, a gente dá é bombom de aniversário. O miserável é um gênio! Nossa, então isso aqui vai durar. Aí, gente, ó, vai durar. Então não é Food to Save aí falando que ele não é só coisas que vão vencer amanhã não, ou depois de amanhã. Não. Aí é eles que colocaram. Sim. Mas o aplicativo fala, consumo imediato. Como é produção excedente, pode ser que eles compraram muito, às vezes não vendeu tanto. Aí eles já estão começando. Pode ser isso também. Pode mandar. É lá no aplicativo vem falando que é a produção excedente. Às vezes sim. Pode acontecer isso. Que linda a produção excedente. Mais um? Não, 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 não. Não vem não, não vem não. Vai, mais um. Vou escolher esse aqui. Mais um pra alegria da moçada. Que a gente nunca experimentou no canal e nem na vida. Não? Vai. Moça sorvete. Eu já vi isso daí. Hã? Eu já vi isso daí no mercado. Ah, tá, eu tenho que falar, eu já fiz, porque a gente não, nunca a gente comprou. Nunca fez, não. Esse moça sorvete é só você bater e congelar e rende 1 litro de sorvete. Menino. É uma mistura UHT de leite, açúcar, amido e óleos vegetais, sabor leite condensado. E quanto será que é isso? Porque pra você comprar aqui, o pote de sorvete hoje de 1 litro tá R$59,90, né? É, o bom desse aqui que dá pra gente somar, né? Pra ver se compensou. Vamos fazer Vou pesquisar a conta aí. Aqui, ó. Você acha de R$12,99, R$14,99. Olha aí, já soma. R$30. Não, R$24. R$24 mais... R$25. R$25 mais... Mais 10, 35. R$35. Vou colocar
13, né? R$12,99. Mais 3, 38. 38. Olha aí, vai vendo a vantagem. Vai passar? Vai passar? Eu acho que vai. Esse aqui não dá pra gente experimentar agora, porque ele fala assim, ó, mantenha a embalagem na geladeira por 12 horas, aí depois você abre... A embalagem? É, essa embalagem, pra ela ficar geladinha. Ah, tá. Aí você, número 2, ao abrir, coloque o conteúdo na batedeira. No número 3, bata em velocidade média por 5 minutos. E no número 4, você tem que levar o freezer até o congelamento, mais ou menos de 4 a 6 horas. Gente, mas será que vai ser o puro gosto de leite moça? Doce, doce, que doce! Que delícia! Deve ser tipo um sorvete de creme. Será? Sabe o que a gente pode fazer? O quê? Eu posso... A gente pode... Vai tomar na colher. Não, vai querer tomar na você colher. Você sabe que aqui embaixo tem de tudo, né? O aqui é um fogão. Aqui é uma geladeira. Ali é um air fryer. Aqui é uma batedeira. Eu posso colocar na batedeira, botar no congelador. Vazinha, bota congelador. Como é que era a propaganda? É só pôr na vazinha. É só pôr na vazinha. Colocar congelador. Congelador. Experimentar. Vamos experimentar? Hã? Vai, Felipe. Eu vou ali algumas horas e já volto. Tá pronto. Menino, que rápido! É, deu tempo até de trocar de roupa. Não, mas é porque aqui embaixo isso. É outro multiverso. É tipo coisa da Marvel. Ah. Eu entrei aqui enquanto você estava aqui esperando. Parece que foi uns segundos, né? Uh-huh. Aqui embaixo eu tomei banho, eu dormi, eu acordei, eu fiz exercício, comi salada, almocei. Caramba! E agora é hora da sobremesa. Então dá pra ver que é multiverso mesmo. Gente, olha que bonito, uma vasilha apropriada. É a vasilha que tinha aqui. Que linda. Mas eu não sei se isso deu um litro, não. Isso deu um litro? Isso deu um litro. É, deu parece um litro? Que deu, sim. Ai, imagina uma coca de um litro se você derrama ela aí dentro. Será? Acho que fica essa quantidade mesmo, acho que sim. É. Porque se você parar pra pensar, gente, é um cheiro muito parecido com sorvete de baunilha do McDonald's. Sim. Não é? É verdade. Vamos ver a consistência, ó. E o cheiro vai longe, tá? Ah, parece consistência de sorvete Nossa, mesmo. Nossa, parece. Parece não, né? É o sorvete, tá escrito, né? É, mas aí a gente imagina que vai ter alguma coisa diferente, né? Gosto de leite condensado. Me lembra muito o chup-chup da Dasdô, lá de Patinga. Chup-chup dela de leite condensado. E sabe o que eu achei mais legal? É que assim, precisa da batedeira, mas tirando a batedeira e o próprio a própria caixinha, não tem outro ingrediente. Não. Não precisa misturar com leite, nem com nada. Até por isso era estranho na hora de fazer. Gente, como é que isso daqui vai dar um sorvete? É. Não tem nada. Porque é só os ingredientes que vem na caixinha já são suficientes. Uhum. Então eu gostei por causa disso. Ah, eu também gostei, gostei, cara. Assim, ele é cremoso como um sorvete daqui bom? Não, não é cremoso. Não, não. Ele lembra mais um chup-chup. Gostei, gente, olha. Eu também gostei. Pelo preço, que é mais barato que o sorvete, não é? É. Eu vou aproveitar, vou descer ali pra gente continuar aí com a sacola. Já volto. Já volto. Eu não falei com você que embaixo tem de tudo um pouco. Tem de tudo, tem de né, tudo. Cara? É incrível. Aí, vamos cara. Pra próxima? Vamos. Vou tirar mais daqui? Vai, revela, Deus! São dois produtos iguais agora. Não tem problema, um pra mim, um pra você, amor. Aqui não tem essa coisa de, ai, um só fica com o negócio, não. Escusa se te amo, se te nincono te amo. Ai, paçoca? Adonezo voco piu. É italiano, agora eu sei, tá? Qual o primeiro presente que eu te dei na vida? Primeiro presente? Antes da gente namorar. Foi o negócio quando do... Quando eu te chamei pra sair. O Minha Benta, que chama? Monte Belo. O Monte Belo, que é Minha Benta. É o tradicional, que foi o que eu te dei. Foi. Era outra Não, embalagem. Era outra caixinha. Era outra caixinha, que eu ainda tenho guardada. Exatamente. Ainda tenho guardada a caixinha. Esse da Cacau Show, e foi o que eu dei pra você mesmo. Foi. Da Cacau Show. Foi. Gente. Mas isso daqui é também Minha Benta. Eu chamo de Minha Benta, né? Porque é Minha Benta. Minha Benta é a marca da Copenhague, eu acho. Vou abrir aqui pra gente ver, gente, ó. Gente, isso daí é uma delícia. Ô, Glória! Porque quando eu chamei o Voz do Além pra sair pra poder o quê, Felipe? Pra sair comigo, eu dei uma cartinha e pedi o amigo dele, né? Pra ele não ficar sem graça, porque eu tinha familiar dele perto. Para! Eu fui crente que eu ia entregar. Aí chegou lá, tinha um grande conhecido. Eu falei, ai, eu não vou deixar um menino sem graça, né? Sim, então eu sou tímido. Pedi o amigo dele pra entregar pra ele. Uhum. Uma carta, meu amigo dele, falei assim, ó... Você faz favor, entregue isso aqui, não sei o quê. O amigo dele, caramba! Ficou empolgado lá comigo. Aí entregou pra ele e ele não quis sair comigo. Pesou o clima, hein?
Do nada ficou. Olha como é bonito, gente. Olha como é que é bonito. Deixa amor. Eu ler aqui pra vocês, ó. É 90 gramas, é um marshmallow coberto com chocolate ao leite e decorado com chocolate branco. Oh, lindo, que lindo. Brinda aqui, cara. Quase 9 anos junto. É hora de Ele brindar. Tem a embalagem até hoje eu guardada. Eu tenho a embalagem até hoje guardada. É, vai respeitando. Aqui, ó, a embalagem ainda tá novinha, ó. Monte Belo de chocolate. Guarde dentro da caixinha. Olha que bonitinha. Pra lembrar, né? Mesmo quem não é fã de marshmallow gosta, porque ele é muito aerado. É, e ele não tem muito gosto de marshmallow. Ele é mais gosto de chocolate. Olha aqui pra você ver, o chocolate sobressai, amor. Na hora que... Tá vendo? Ele é meio aerado. Então, na hora que você vai partir ele... Nossa, e ele lembra uma Maria mole. Não uma coisa assim, padrão petisques, sabe? Mas uma Maria mais mole do que ela já é. Então, aerado. Porque a Maria mole era consistente. Esse Sim. não. É, e se vai passando, vai escorregando. Gente, e do dia que a gente comprou e tá gravando até o dia da validade, sabe quantos dias? Tem 11. Quanto? Olha aí, Dura. Cara. É, tô achando que é mais vantajoso a gente, a partir de hoje, começar a fazer só doce. Não, não é querendo puxar sardinha pro meu lado, mas você tá vendo uma vantagem. Não, mas um escancarada. A gente ainda tem que fazer, ó, tem da Cacau, só da Cacau Show tem sacola. Tem glória. Sacola só da Chocolate Lugano, que eu vi também. Que isso? Chocolate Lugano, um chocolate. Tem também só de outras... igual a gente fez do Rei do Mate, se você Isso. não assistiu, tem um só... A gente depois pode fazer. Ai, vamos fazendo, amor. Desse sabor agora, porque não acabou ainda não. Quanto é esse Vai. Aqui? Vê aí, mas menos de 10 reais ele não é não, cara. Monte Já tem Belo. 20 reais aí, vê. Cacau Show. Tá Tinha 38. Tá em 38, vai. R$15,99. Então só aqui tem. Vamos 30. Botar preço promocional? 15? 15. 15. Pra ficar 30. Fácil de somar, né? Depois só Vai. Eu sou de matemática. Vai. 38 mais. 15 mais 15. 30. 30. Mais 38, 68. 68. Mais os 99 centavos, 70. 79 mais 99. Fechou, tamo em 70. 70. Olha, ele custou 59, já valeu. E ainda tem mais coisa aqui. Do mesmo sabor. Um. 2, 3, 4, 5. Gente, isso é uma delícia. É o de Páscoa. É o coelhinho da Páscoa. É o de Páscoa. Que é aquele Kit Kat em formato de coelhinho que vem com flocos de arroz. É, que ele é aquele baradinho. É, que tem. Eles Crocantinho. Fazem, eles fazem do Papai Noel no Natal e, da, Ai, e do coelhinho na Páscoa. Que lindo, que lindo. Geralmente custa uns R$2, é R$1,99, dois e pouco, não é? Não lembro quanto é que é o preço, não. Eu acho que é mais Ei, ou menos soma isso. Aí. Ó, coelho. Olha que orelhão, gente. Etiquete. Parece o orelhão que meu filho tinha. Parece. R$1,99, é mais ou menos isso. Então tem 5, cara, tem 10 reais. Cara, até não é tão caro assim não, né? Se você for pensar que é Kit Kat. Mas deve ser, porque já tá perto da validade. Ah, tá. Na época é da Páscoa, ele deve ser uns R$2,50, R$2,99. É. Não, 12 não. 5 vezes 2, 10 reais. 70, reais. 80. 80, cara. Olha aí. Olha, só tô vendo vantagem. Só tô vendo vantagem. Parou. Só tô vendo. E quanto que é a validade dele será, hein? Ele é um chocolate ao leite com flocos de arroz. Lindo, muito gente. Gostoso. Lindo. Pra muito que gostoso. Mais? Pra que mais? Ai, podia vir não sei o quê, podia vir não sei o que lá. Para! Para, em nome de Jesus. É simples, é gostoso, é isso. Chocolate é bom, é crocante. Não vamos reclamar pra quê? Caramba aí! Caramba! Olha a data de validade! Quando? 15/12/15. Não dá pra ver, porque... Aqui, ó, não? Ah, agora sim. 15/12/2024. Gente, do 12, cara. Olha Até o Natal pra comer, ó. 15/12. Nossa, toda semana a glicose vai gritar aqui nessa casa. Gente. Que eu vou pedir mais. Soufflé. Eita, eu olha amo. Aí. Que a gente tava falando de. Do Você sorvete, gosta mais do que eu, né? Do sorvete aeroso. Uhum. Aerado. Aerado. Esse soufflé é aerado. E é aquela barrinha grande de 50 gramas. É. Chocolate ao leite. Ao leite aerado. Alibanho. Ah, tá, outra língua. Chocolate ao leite aerado. Olha aqui pra você ver como que ele é grande, ó, perto do É, do tá outro. R$5 no mercado, amor. Quanto será isso? Vê aí também. A gente podia ter uma máquina pra ir bipando, né? Amor, vamos comprar vários.
várias sacolas e revender. E montar nossa loja. É verdade. Esse é o futuro do Brasil. Esse é o futuro. E a barraquinha do Felipe? Será que não compra isso daí? Ah, essa comida de importada. É verdade. R$4,99. Então tem mais R$10. R$90. Fechou em 90 e comprou a sacola por quanto? R$59,15. Olha a vantagem. Compensou. Aí, amor. Compensou. Vou até parou. Abrir. Vou até abrir aqui pra comemorar. Olha que beleza, gente. Olha. Gente, eu acho esse chocolate tão bonito. Ele é bonito. Nestlé, né? A minha tristeza só é que ele acaba muito rápido. Olha como ele é porque bonito. Porque como ele tem areia, vai acabando rapidinho, né? Ele é air... Arenoso. Ah, não. Aerado. Para de confundir. Ah, eu amo. Eu amo. Tem que morder a mão pra fazer a marca. Tem que fazer a marca. Aí, agora sim. Ah, gente, eu vou te dizer. Até o momento, nada a reclamar. Nada a reclamar. Até o momento. A gente vai continuar só aí. Só gratidão. Olha quanto doce. Vamos dar um abraço coletivo nos doces? Vamos. Olha que lindo. Um abraço coletivo nos doces. Ai, que docinho. Eu não vi na sacola, não. Que docinho. Não tô na promoção também, não, tá? Que fofinha. É isso, mas é isso. A gente tá ficando por aqui. Um beijo enorme pra você, gente. Vê no próximo vídeo. Um beijo, gente. Valeu. Nossa, mas esse estabelecimento aqui, eu acho que eles vão fechar, né? Porque tava muito... Ainda tinha coisa muito pra vencer lá na frente. Não, mas eu acho... Pra poder já não, vender agora. Deve ser aquele lugar que revende, entende? Mas mesmo assim. Revende. Só se tiver um estoque muito alto, um negócio assim. Porque, tipo, falta muito tempo ainda pra vencer não, as coisas. Não, mas se eles colocarem... Tô reclamando, não tô reclamando, não. Mas tô vendo a... Tô tentando TV pela visão deles, é, entendeu? É, mas compensa, senão eles não faziam, né, meu amor? É, compensa, ninguém porque... Ninguém faz se não compensar. É, deve ser que às vezes a pessoa até faz uma compra grande e ganha uma caixa extra. Aí ela pega e bota a caixa pra vender. É, tudo bom.